rodada foi favorável, mas o nosso foco agora já virou, já mudou a página, já fica no Bahia, que a gente sabe que vai ser um jogo difícil e a gente tem que concentrar bastante para fazer um bom jogo lá e conseguir um resultado positivo. Foi um lindo encontro, a verdade que meu primeiro partido como titular e me senti muito bem. La verdad que estoy muy contento de estar acá porque los compañeros de que llegué me recibieron muy bien y bueno, creo que mejoramos mucho el partido anterior y bueno, ahora se viene un equipo difícil contra un rival complicado y bueno, hay que seguir trabajando para ir y traernos los tres puntos que es muy importante. Esperando do Thiago, né, ver o que ele vai fazer, a opção é dele, né, ele é treinador. E como eu disse, estou trabalhando e quando a oportunidade chegar eu quero mostrar novamente que eu sou capaz.